Episódio 2. Não seguir a tradição na questão de autoridade na igreja e permanecer na simplicidade e na vida, invocando o Senhor. Na quarta-feira é tratado o assunto de autoridade na igreja. O problema é que muitos entendem que o tema igreja. É um grupo onde ele pode exercer algum tipo de controle, algum tipo de autoridade. No entanto, o termo igreja, na verdade, é uma coisa mais dinâmica, é um viver, quer dizer, é um tipo de viver, um ambiente dentro do qual os filhos de Deus podem crescer e amadurecer. Não é um grupo onde eu exerço minha autoridade, onde eu exerço controle. Por causa desse entendimento errôneo, algumas pessoas exercem autoridade por causa da sua posição ou pelo tempo né, de, de que ele tem naquele grupo. Portanto, nós não podemos seguir essa direção, porque a autoridade na igreja é totalmente de acordo com o crescimento de vida de cada um. Então, Existe a necessidade de manter ordem na igreja, né? mas a verdadeira autoridade ou a autoridade genuína na igreja é exercida pelos que realmente pastoreiam e sofrem pelo rebanho. Eles têm autoridade porque eles têm autoridade em vida, eles não exercem a autoridade em si mesmos, portanto, nós precisamos tomar cuidado para não achar que eu tenho uma, uma, eu tenho uma posição forte na igreja, eu tenho um temperamento forte, Eu passo a exercer autoridade na igreja por mim mesmo e acabo oprimindo os outros. a verdadeira autoridade repito, vem do crescimento de vida. Quem deve reinar na igreja? quem deve exercitar realmente a autoridade na igreja? é o próprio Espírito Santo por meio dos irmãos que tem maior crescimento de vida. Portanto, não devemos na igreja impor ordenanças. Não devemos impor, não devemos impor certas regras. Pelo contrário, nós devemos ajudar o rebanho, ajudar os irmãos a viverem no espírito Aprender a negar a si mesmo, negar suas próprias opiniões, a sua maneira de pensar, mas buscar crescimento de vida. E o crescimento de vida vai resultar em amor. Imagina só, se numa vida da igreja, em lugar de autoridade impositiva, né, é, autoridade que só disciplinam, só oprimem, mas tem um ambiente de amor. Essa autoridade exercida em vida vai resultar em um ambiente de amor. Essa é a verdadeira vida da igreja com a verdadeira autoridade do Espírito. Portanto, nós devemos uh, enfatizar, levar os irmãos para o Espírito, lendo a palavra de Deus, ruminando a palavra de Deus, orando, orando e lendo a palavra de Deus, nos levam ao Espírito. E existe uma maneira muito boa de nós procurarmos estar sempre no Espírito que é invocar o nome do Senhor. Eu queria relatar um pouco a história porque no Alimento Diário fala disso que em 1975 em Ribeirão Preto havia um grupo de jovens. Eles eram todos é, tementes a Deus, buscavam ao Senhor. Todavia, a vestimenta deles eram unissex, tanto homem como mulher usavam quase a mesma veste e os homens usavam cabelos longos e barbas longas. Portanto, você por detrás não sabe se é homem ou se é mulher. De frente você vê que todo homem usava barba. E esse grupo de jovens buscavam muito o Senhor e chamaram, pedindo ajuda para que o irmão Dom fosse ajudá-los. O irmão Dong simplesmente ajudou segundo a orientação do Espírito, ajudou-os a invocar o nome do Senhor. E simplesmente pela experiência forte com invocar o nome do Senhor, esse grupo de jovens passou a ter transformações sem ninguém dizer nada que tinham que tirar a barba ou tinham que cortar cabelo, nada disso. O próprio Espírito foi regulando em vida a aparência desses jovens e assim prevaleceu na obra do Senhor, nesse ministério, o invocar o nome do Senhor que nós praticamos até o dia de hoje. Isso resultou em 1978, um presbítero da igreja em Belo Horizonte daquele tempo chamou o irmão Dong para dar uma conferência, o irmão Dong não tinha experiência da conferência, ele se considerava apenas um servo dos servos do Senhor. Isto é, ele era aquele que dava apoio logístico, aquele que dava apoio financeiro aos poucos obreiros de Deus que estavam ajudando naquele começo da obra aqui no Brasil e na América do Sul. E ele não se considerava um servo. Mas um dia ele foi orar diante do Senhor. Isso ele contou para mim, que numa situação, no, no, no momento de muita comunhão com o Senhor, muita alegria, dentro dele aflorou uma alegria tal que ele passou a rir sem parar. E nesse, nessa situação ele estava cheio do Espírito, onde uma voz dizia para ele que ele não era servo do servo do Senhor, que ele era o próprio servo do Senhor. Portanto, ele passou a ministrar sua palavra nessa conferência em Belo Horizonte em 1978, que ele tinha muito medo de ministrar porque ele não sabia, não, não tinha essa experiência. E o irmão Samuel Mar o ajudou muito, passou a estar do lado dele, orando com ele, até que assim iniciou o Ministério da Palavra. E mais tarde, esses jovens, tanto de Ribeirão Preto, como de Belo Horizonte, e passaram a Estudar Faculdade em diversas cidades Assim várias igrejas se levantaram E No Alimento Diário menciona A igreja em Londrina Havia um grupo de jovens Em que estudavam na faculdade E se reuniam no campus universitário irmão Dong ia visitar todos esses jovens Quando ia para Londrina Ia sentar-se com eles Dentro do campus universitário Às vezes num lugar no, Ao ar livre E eles não tinham um lugar próprio para reunir. Então chegou o um momento que irmão Dong falou que era necessário eles alugarem um lugar para eles poderem ter reuniões fixas. Eles não tinham dinheiro, irmão Dong passou a ajudá-los no aluguel. Mas depois de alguns meses eles falaram: não ajudem só a metade e por fim eles conseguiram uh, ajudar todas as, uh, todos os aluguéis. Isso quer dizer que o início foi difícil. Mas graças a Deus, tudo começou dessa maneira simples, cheio do Espírito, invocando o nome do Senhor e a vida se espalhou por várias cidades. O que o irmão Dong teme no alimento diário é que, com o tempo, nós passamos a melhorar financeiramente, várias igrejas passaram a ter seus locais próprios, podemos estar perdendo a nossa simplicidade e nos engessando. Não mais dependendo do Espírito, não mais liberando o nosso, nosso Espírito, invocando o nome do Senhor, portanto, nós precisamos aprender a viver mais no Espírito, viver na simplicidade do Espírito, invocar mais o nome do Senhor, não confiar na tradição, nas coisas que hoje possuímos, quando não o possuímos. Quando não as possuímos, éramos mais simples. Portanto, irmãos, por isso que o Senhor hoje nos deu buca-fé, lugar de oração, para nos tirar da tradição daquele lugar que nós chamamos de local de reuniões que acabavam nos eh, ingessando. Né? Nós precisamos deixar o Espírito mais livre, mais simples, para o Senhor poder atuar no nosso meio. Jesus é o Senhor.